O Companhia Arte Show hoje está aqui no Asilo São Vicente de Paulo. Eu estou aqui com o Walter Ikeda, ele que é do Instituto Embeleze e hoje está trazendo aqui as profissionais do Instituto Embeleze para fazer essa ação social aqui juntamente no asilo. Walter, como que é esse trabalho que o Instituto Embeleze desenvolve sempre, dentro da sociedade para ajudar essas pessoas que vivem aqui e que precisam muito? Nós procuramos trazer os profissionais, os alunos que estão em fase de formação, para poder propiciar a eles uma atividade que traz uma retribuição tremenda, porque você não imagina a alegria que as alunas têm em estar podendo fazer o trabalho voluntário e recebendo somente um sorriso. Isso daí é o que mais vale para a gente, é trazer, proporcionar alegria para o pessoal. Então, quer dizer, as alunas aqui, elas têm que ter bastante amor, bastante carinho com essas pessoas aqui. E a pessoa que tem uma instituição, um albergue, uma outra instituição que precise fazer esse trabalho, o Instituto Embeleze está disponível. Sim, é o que nós estamos procurando. Quem quiser se candidatar, instituições, pessoas que precisam desse tipo de serviço voluntário, procurem o Companhia Arte Show e entrem em contato com eles, que com certeza a gente pode atendê-los. E através do telefone mesmo da Unidade Maringá, que fica na Avenida Brasil, né, do Instituto Embeleze? Também, na Avenida Brasil, 3621, no segundo andar, ou contato pelo telefone 3226-1111. Beleza, a Ana Costa, que é a instrutora do Instituto Embeleze. Ana, esse trabalho tem que ser feito com muito carinho e muito amor. Muito carinho, muito amor, muita dedicação, porque essas pessoas, eles estão aqui e é bem por isso que nós precisamos vir dando amor e carinho para eles, porque já não é fácil estar aqui no asilo. Então, quando a gente vem aqui, eles ficam muito felizes, muito contentes da gente estar aqui com eles. A Embeleze, nós estamos desenvolvendo esse trabalho, vamos continuar fazendo sempre esse trabalho nos asilos, nas escolas de crianças e tudo. É muito importante. Nós estamos precisando de cada dia trazer mais trabalho voluntário das escolas de cabeleireiros, da Embeleze, para o asilo, para ajudar eles. A Mila é uma das alunas, Mila, e você tem um prazer imenso em sempre estar presente nos eventos da Embeleze. Com certeza, é muito útil, né, para o nosso aprendizado, e aqui no caso a gente fica muito feliz de trazer um pouquinho do que a gente sabe e da nossa alegria para os idosos que estão aqui. Say